A paz do Senhor Jesus, está no ar mais um programa da Igreja Evangélica Tempo da Aliança Ministério da Adoração. Eu sou a Renata e convido você a abrir o seu lar, abrir o seu coração para conhecer a nossa igreja e para receber aquilo que Deus tem para você. Veja agora o VT com o horário dos nossos cultos. Venha participar desta bênção. Templo da Aliança, Ministério da Adoração. Segunda-feira, às 20 horas, culto de oração em busca pelo Espírito Santo. Terça-feira, às 20 horas, estudo bíblico. Quinta-feira, às 15 horas, tarde da bênção. Sexta-feira, às 20 horas, sexta profética. Nós vamos renovar a nossa aliança nesta noite. Nós vamos renovar a nossa aliança com o Senhor Jesus Cristo. Abra mão de tudo, mas não abra mão do Senhor Jesus. Jesus está voltando. Abra mão de tudo, mas não abra mão daquilo que Deus tem para a sua vida. E o que Deus tem para a sua vida não chegou na sua mente, não chegou no seu coração. Você não imaginou. Sábado, às 20 horas, culto de jovem. Sábado, à meia-noite, venha participar de uma poderosa vigília. E domingo, às 20 horas, culto de louvor e adoração a Deus. Templo da Aliança, Ministério da Adoração, agora em novo endereço. Avenida C197, quadra 498A, lote 25, Jardim América. Telefone 3091-6761. Você acabou de conhecer a agenda da igreja, o horário e os dias dos nossos cultos. Venha conosco participar, venha fazer parte da família Templo da Aliança. E agora eu convido o Fernando Passerini para trazer a palavra do Senhor para a sua vida. Abra o seu coração para receber. A paz do Senhor, Deus abençoe a sua vida. Quero te convidar neste momento a receber uma palavra do Senhor. Te convido a abrir a sua Bíblia no livro de Tiago, capítulo 1, a partir do verso 2. Assim diz a palavra. Meus amados irmãos, considerai motivo de grande júbilo o fato de passares por diversas provações, porquanto sabeis que a prova da vossa fé produz ainda mais perseverança, e a perseverança deve ter plena ação, a fim de que sejais aperfeiçoados e completos, sem que vos falte virtude alguma. Essa palavra nos diz que em momentos de tribulação devemos manter o nosso foco, devemos manter a nossa total consciência, a nossa fé racional na palavra do Senhor. A garantia das nossas vidas nos foi revelada a partir da palavra de Deus, inspirada pelo Espírito Santo na vida destes homens que escreveram cada linha deste livro. Quando meditamos na palavra de Deus, ela nos traz referência de tantas pessoas que passaram por tantas tribulações, por tantas provações. Nos revelam momentos angustiantes, momentos de solidão, momentos de tribulação, momentos de esquecimento. Mas em nenhum destes momentos, Deus deixou de nos alcançar. Deus deixou de alcançar a vida daqueles que ali existiam um propósito para que houvesse na vida deles um crescimento. O Senhor Jesus, no início do seu ministério, foi levado ao deserto. E naqueles primeiros instantes, nos primeiros momentos, ali ele passou 40 dias e 40 noites. Sozinho, no frio da noite e no calor dos dias, ele foi levado ao extremo. Jesus tinha um propósito e conhecia o amor, conhecia a graça e a misericórdia de Deus. Mas acima de tudo, se revelou, em meio à solidão, ser obediente
a sua palavra. O Espírito Santo expeliu Jesus ao deserto. E ali no deserto alguém o esperava. Satanás, vendo a glória de Deus na pessoa de Jesus Cristo, não perdeu tempo. E investiu. Por 3 vezes ele tentou desviar o foco de Jesus. Jesus sabia quem era Deus. Jesus sabia o propósito que Deus tinha para que se cumprisse na vida dele. E que por meio da vida dele, ele alcançasse e salvasse toda uma nação. E ele não deu a mínima atenção para Satanás. Nem as suas palavras, nem aquilo que ele ofereceu, e nem a toda a glória e todo o reino que lhe foi apresentado. Antes ele preferiu ouvir a vontade e a palavra de Deus. As tribulações se apresentaram a ele, mas em nenhum momento ele desviou o foco. O Evangelho deve ser assistido na sua totalidade na pessoa de Jesus Cristo. A Bíblia nos relata homens maravilhosos, grandes na sua fé, que passaram pela Bíblia, como Paulo, Elias e tantos outros. Mas nenhum deles se compara a Jesus Cristo, que da sua total glória, da sua altura, se fez pequeno. Tribulações, assim como essa palavra fala, momentos de isolamento, momentos de solidão, onde nossas vozes parece que ecoam nos nossos quartos, onde as respostas parece que nunca chegam. Momentos onde nos vemos sem saída. Essa é a hora certa de Deus agir. Às vezes nos pensamos que Deus esqueceu de nós. Mas no silêncio de Deus é exatamente o momento onde Ele toca em nossas vidas. Onde a maravilhosa mão de Deus começa a preparar os nossos caminhos. O Senhor Jesus nos traz em todo o Seu Evangelho a revelação do amor de um Deus que quis se mostrar como um Pai. Um Pai que não esquece de nenhuma das nossas necessidades. Um Pai que sabe de todas as nossas palavras, antes mesmo que nós as falemos a Ele. Você que vem passando por diversas lutas, você que vem passando por diversas adversidades, talvez na sua família, talvez na sua vida sentimental, talvez na sua vida profissional. Eu quero te dizer que o propósito de Deus é trabalhar no seu caráter e as situações ao seu redor, todo o cenário que tem se apresentado ao seu redor, é o mecanismo que Deus tem para trabalhar na sua vida, para fazer de você o maior testemunho que você já conheceu. A partir do momento que você recebe Jesus na sua vida, você já não está mais sozinho. A partir do momento que você é convidado a andar com Ele, você já não está mais sozinho. A partir desta hora, você anda com o Rei dos Reis, com o Senhor dos Senhores. Tribulações são apresentadas a nós todos os dias, do momento que nós acordamos até o momento que vamos nos deitar. Seja em casa, seja com a nossa esposa, seja no trânsito, a todo tempo. As tribulações se levantam com um único intuito, nos tirar do foco. Jesus não perdeu o foco. Em meio ao deserto, ele manteve o foco. O foco dele era a obediência em Deus. Eu te convido, neste momento, a parar, a meditar, a apresentar a sua vida a Deus realmente como ela se encontra, sem máscaras. Apresentar a Deus o seu coração com uma única verdade, a de conhecê-lo. Ele sabe exatamente o que você precisa. Ele conhece todas as suas orações, as suas petições são apresentadas a Ele. Mas existe algo que Ele quer atrair no seu coração. A sinceridade, a oração sincera, mesmo que com poucas palavras, mas que venha do coração. Momentos de tribulações são momentos que te fazem se mostrar mais fortes do que você imaginou que um dia seria. As tribulações vêm, muitas vezes tentam nos enfraquecer, nos impedir. A intenção dela é realmente nos desviar do foco. Não perca o foco. Jamais. Saiba que aquele que desceu do trono de Deus, que enfrentou todo mundo, que veio em forma de amor, que ofereceu o abraço, que ofereceu a ajuda, que ofereceu a cura, os milagres, que ofereceu a nossa salvação, foi rejeitado por todos. Mas Ele não olhou para a nossa condição, Ele não olhou para as suas próprias tribulações, mas Ele olhou para um propósito maior, que através da vida dEle ia se cumprir a nossa salvação.
O propósito de Deus, através das situações que hoje você tem passado, todas as situações que estão ao seu redor, que têm se revelado a você, são os mecanismos que Deus tem para que, através da sua vida, você conheça o amor de Deus, você conheça a providência de Deus na escassez, você conheça a glória de Deus nos seus caminhos. A sua família vai conhecer sim. Talvez você seja o Moisés da sua casa. Talvez você seja o Elias da sua casa. Talvez você seja o anunciador, o João Batista, que traz as boas novas. Seja sempre perseverante. Não desista, jamais. Não olhe para a dificuldade. Olhe para o dono da resposta. Olhe para aquele que tem a salvação. O inimigo tenta nos conduzir ao meio do caminho, a desistir, a desanimar, a olhar para a situação. Não olhe para a situação. Os discípulos, num determinado momento, quando Jesus os atraía e chamava atenção para que soubessem quem realmente ele era, olhavam para Jesus e se maravilhavam, porque por onde Jesus passava, a glória de Deus se realizava. Mas por um breve momento, passou uma tempestade muito rápida e os seus corações se agitaram. Jesus dormia nessa hora. Quantas vezes as situações têm se levantado até você? Quantas vezes ao seu redor as situações têm feito você se agitar, o seu coração se agitar, a incerteza se levantar na sua vida? Quando Jesus foi chamado, quando ele foi convocado pelo choro, pelo grito, pelo socorro daqueles que estavam naquele barquinho, ele acordando ali do seu descanso, com toda a paz que ele sempre trouxe consigo, numa fé sincera, real, sabendo realmente quem é que tem o controle de tudo, olhou para aqueles homens, viu a aflição dos seus corações, entendeu as suas dificuldades e as suas limitações, e com um simples gesto, ordenou que aquela tempestade cessasse. Ele não mudou, ele continua o mesmo. A sua maior intenção é alcançar o seu coração. Jesus não quer só patrocinar a sua saída do seu deserto. Ele quer ser o provedor da sua vida. Ele quer ser aquele que atende não apenas as suas orações, mas que atende também os desejos do seu coração. Ele tem um casamento abençoado para a sua vida. Ele tem o alcance e a salvação daqueles que fazem parte da sua herança, da sua geração. Os projetos de Deus são muito maiores do que pensamos. Os projetos de Deus são geracionais. Não olhe apenas para a tribulação, porque a tribulação momentânea vai gerar na sua vida frutos que você ainda não conhece, frutos maravilhosos. Eu louvo a Deus, porque a vinda de Jesus Cristo, por muitos que olhavam para Ele, mesmo no caminho da cruz, ali, rejeitado, cuspido, esquecido, abandonado, Ele foi traído, mas o seu propósito jamais foi deixado de lado. Ele olhou sempre para a vontade, para a obediência e para aquele que faz todas as coisas, o nosso Pai. Nos Evangelhos, Ele sempre, de uma maneira tremenda, se revela como um Deus e como um Pai. Falamos de Jesus, falamos da glória de Deus, mas na maior parte do tempo agimos como órfãos. Eu te digo, meu irmão, e te digo, minha irmã, quando você se deitar na sua cama, ou quando você se levantar para iniciar o seu dia, tenha fé. Apresente a esperança na sua vida. Abra sua boca e declare: Jesus Cristo vive em sua vida. Jesus Cristo vive em sua casa. Declare a salvação dos seus. Declare um tempo novo, um momento de esperança, um momento de alegria, porque as suas palavras vão surtir efeito e, como resposta do céu, de um Deus que atende a oração de um justo, alcançarão a tua terra, a tua casa. Tudo aquilo que Deus tem para você, Ele vai cumprir. As promessas que Ele fez, Ele vai cumprir. Eu te convido neste momento a abrir o seu coração, a permitir que as tribulações nessa hora sejam deixadas de fora do seu barquinho. O importante é você estar no barquinho com Jesus. O importante é você permanecer confiante, firme, sabendo que a sua fé é capaz de mover qualquer montanha, seja ela do tamanho que for. Ele ainda nos advertiu, sabendo da nossa dificuldade e das nossas limitações. Ele sabia que a nossa fé
poderia ser do tamanhozinho de um grão de mostarda. Mas se nós tivéssemos empenho, se nós acreditássemos de verdade, ela faria coisas maiores do que nós poderíamos imaginar. Eu convido você agora, meu irmão e minha irmã, a abrir o seu coração para que a palavra de Deus, para que o amor e, acima de tudo, a presença do Espírito Santo de Deus seja na sua vida. Eu te convido a orar. Amado Deus, eu quero apresentar ao Senhor agora, Pai, cada coração, cada vida, Senhor Deus, cada sonho, tudo aquilo que foi esquecido, Pai, todos os projetos que um dia, Senhor Deus, eram tão especiais, foram desenhados, foram planejados, foram apresentados ao Senhor, mas, Senhor Deus e Pai, as tribulações que se levantaram, tantas situações, Pai, que se levantaram diante de nós, foram nos enfraquecendo, foram, Senhor Deus e Pai, nos distanciando dos sonhos que o Senhor tinha para a nossa vida. Nessa hora, Pai, nós queremos declarar que o Senhor Jesus é o dono das nossas vidas, que o Senhor tem poder sobre todas as coisas. Senhor Deus, arranca dos nossos corações, visita, Senhor Deus, cada casa, cada irmão, cada irmã, cada família, cada geração. E, Senhor Deus e Pai, semeia a Tua boa semente. Semeia, Senhor Deus, no meio do Teu povo a Tua salvação, a Tua graça, a Tua misericórdia, a Tua bondade. Que a resposta do Senhor, Pai, venha no tempo certo, da maneira certa. E que o Senhor se revele, Pai, como o único Deus, o Deus que nos salva, o Deus que nos cura, o Deus que nos restabelece. Senhor Deus e Pai, a cada Egito que nós caminhamos, o Senhor é capaz de nos tirar de lá. Nos dê a direção, Pai. Nos mostre exatamente, Senhor Deus, o caminho. E o caminho nos foi dado. O caminho é Jesus Cristo. Nós queremos, Senhor Deus, abençoar a cada casa, a cada vida, a cada irmão, a cada esperança, a cada sonho, a cada lágrima, Senhor Deus, que caiu. Traz as Tuas respostas, Senhor Deus e Pai, e abençoa, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Deus abençoe a todos. Eu me rasgo por inteiro.
certeza que você recebeu essa palavra direto do coração de Deus. E não para por aí, nós temos um convite especial para você. Não Isso é, Fernando? Mesmo. Nós estamos nos preparando para agora, em março de 2017, irmos a Israel. Estamos muito empolgados, estamos buscando no Senhor. É uma novidade de vida para nós. Todas as pessoas que conhecemos, que estiveram ali, que pisaram naquela terra, tiveram as suas vidas transformadas. E com certeza nós seremos também alcançados pelas bênçãos do Senhor. E nossa caravana irá sair a partir do dia 18 até o dia 30. Eu te convido a fazer parte dessa história, desse novo tempo, a ingressar já em 2017 as boas novas do Senhor, uma mudança de vida completa, principalmente por pisar naquele solo, solo divino, solo abençoado, solo escolhido por Deus. Então eu quero te convidar a entrar no site da Elgibor, tomar ali conhecimento sobre os valores, sobre os dias, as datas e toda a programação. Se você tem o desejo de conhecer a Terra Santa, de estar naquele lugar que Deus separou para fazer habitar o nome dEle, apresente oração, nós temos esse testemunho. Em 2016, nós apresentamos a Deus esse desejo e Deus nos abençoou. Estaremos em março com a caravana da igreja recebendo aquilo que o Senhor tem para as nossas vidas. E eu tenho certeza que Ele quer fazer na sua também. Enche este lugar, derrama fogo no altar, vem acender meu coração. Oh, enche este lugar, derrama fogo no altar, vem acender meu coração. Oh, Espírito, o programa chegou ao final. Eu agradeço a sua participação. Tenho certeza que a palavra que foi plantada na sua vida, ela ganhará frutos, ela crescerá. Deus abençoa a sua casa, Deus abençoa a sua família, em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe, em nome de Jesus. A paz do Senhor.